A Rua dos Operários foi palco de uma perseguição policial ontem à noite. Inicialmente, pensou-se que o indivíduo que estava sendo perseguido estaria envolvido em um assalto a um posto de combustíveis das imediações, o que não se confirmou. Na manhã desta quinta-feira, o capitão Jefferson da Polícia Militar de Caratinga, em entrevista coletiva, esclareceu todo o caso. Na noite de ontem, por volta de 21 horas, enquanto uma equipe policial militar fazia patrulhamento próximo à Barra Esplanada, um dos policiais visualizou o indivíduo, já bastante conhecido no meio policial, principalmente pela prática reiterada de furtos. E a equipe policial era sabedora de que havia um mandado de busca, aliás, um mandado de prisão em desfavor desse indivíduo. No momento em que os policiais tentaram abordá-lo, ele empreendeu fuga, atravessou a rodovia e se escondeu numa galeria que tem ali nas proximidades do bairro Salatiel. Nesse momento, todas as equipes do turno de serviço participaram do cerco e da tentativa de localizar esse infrator. No momento em que ele percebeu que alguns policiais se aproximavam do local onde ele estava escondido, naquela área ali de córrego, né, de vegetação, ele saiu do local onde ele estava com uma faca nas mãos e correu em direção aos policiais militares, provavelmente na intenção de agredi-los ou lesioná-los. Os policiais militares, a fim de se defenderem daquela agressão iminente, daquela ameaça que se apresentava, e também na intenção de neutralizar aquela ação, cada policial que estava ali, né, naquele momento dois, cada um deles efetuou um disparo de arma de fogo, sendo que um desses disparos atingiu o pé desse infrator, que nesse momento cessou a intenção de fugir, foi socorrido prontamente pelos policiais militares, liberado e logo em seguida conduzido até a Delegacia de Polícia Civil de Caratinga. Segundo ainda o capitão Jefferson, no momento em que foi preso, o indivíduo usava roupas que havia furtado. Esse indivíduo ele foi identificado por ter praticado um furto recentemente aqui na cidade de Caratinga. E inclusive no momento em que ele foi preso pelos policiais militares, ele estava utilizando as vestes, as roupas que ele estava utilizando naquele momento eram de propriedade da última vítima de furto. Então foi uma resposta imediata dada pela Polícia Militar e por meio da prisão desse indivíduo. E enaltecer aqui mais uma vez o trabalho das equipes policiais militares, que não mediram esforço para que esse indivíduo fosse localizado e preso. O policial confirmou que a pessoa baleada e presa não praticou nenhum assalto a posto de combustíveis próximo, como havia sido cogitado anteriormente. Só para esclarecer, em relação a esse fato, como ele se deu ali nas proximidades de onde existem alguns postos de combustíveis, talvez as pessoas chegaram a imaginar mesmo que o fato tivesse relação com algum crime ocorrido em algum desses postos, mas não foi. Foi exatamente da forma que eu já relatei aqui. Com o indivíduo preso, a Polícia Militar apreendeu as roupas que ele havia furtado e R$ 600 em dinheiro.